Lojas Leves informa a hora certa. 12:30. O programa a seguir é uma produção independente. Fique ligado. Está entrando no ar o programa Horinhas com Deus, um programa da Igreja Evangélica Luterana do Brasil, sob responsabilidade das paróquias São João de Canguçu, Emanuel da Solidez, Cristo Redentor do Faxinal e São Paulo de Capão Bonito. Boa tarde a todos. Hoje o programa Horinhas com Deus está a cargo do Distrito Dorcas Sul 2. Quem vos fala é Eliane Brown Albrecht. Trago como referência bíblica o livro de Marcos, capítulo 4, versículos do 35 ao 41, que diz: Naquele dia de tardinha, Jesus disse aos discípulos: Vamos para o outro lado do lago. Então, eles deixaram o povo ali, subiram no barco em que Jesus estava e foram com ele. E outros barcos o acompanharam. De repente, começou a soprar um vento muito forte e as ondas arrebatavam com tanta força em cima do barco que ele já estava ficando cheio de água. Jesus estava dormindo na parte de trás do barco.
com a cabeça numa almofada. Então os discípulos o acordaram e disseram: Mestre, nós vamos morrer. O senhor não se importa com isso? Então ele se levantou, falou duro com o vento e disse ao lago: Silêncio, fique quieto. O vento parou e tudo ficou calmo. Aí ele perguntou: Por que é que vocês são assim tão medrosos? Vocês ainda não têm fé? E os discípulos, cheios de medo, diziam uns aos outros: Que homem é este que manda até no vento e nas ondas? Deus e o silêncio que acalma. Ao envelhecer, muitas pessoas começam a não gostar mais de algumas coisas. E aquelas coisas que passamos a valorizar mais na velhice. Se Deus nos abençoar com uma vida longa, passaremos por isso também. Uma das coisas que a gente começa a querer mais quando fica mais velho é paz. Queremos mais sossego. Baladas já não são tão importantes. Carro com som potente? Não. Até o carro que passa na rua oferecendo produtos nos incomoda. E o carro de venda de botijão de gás também. O som do televisor deve ficar num volume mais aconchegante. Agora as crianças correndo e gritando costumam dar calafrios, mas antes corríamos e gritávamos juntos. Quando aprendemos o valor do silêncio, entendemos por que Deus muitas vezes mostrou-se por meio do silêncio. Por exemplo, quando Elias estava com o Senhor e houve um terremoto, fogo e finalmente veio uma brisa suave. Elias cobriu o rosto porque o Senhor estava na brisa suave. Jesus mesmo disse ao lago tempestuoso: Silêncio, fique quieto. Muitas vezes, Deus acalma as tempestades da nossa vida na tranquilidade do nosso quarto, quando os joelhos estão dobrados, as mãos unidas e o coração humilde pede o socorro que vem sem alarde e sem barulho. Muitas vezes as dores nos colocam em silêncio. Não queremos e nem podemos falar com ninguém, mas Deus nos escuta. E mais do que dizer isso vai passar, não fique preocupado. Deus vem a nós e diz: Eu estou com você todos os dias, até o fim dos tempos. A minha mão está protegendo você. Mesmo em silêncio, Deus quer salvar a todos nós. Por isso, Ele enviou Jesus Cristo, que no silêncio ensurdecedor da sua tumba derrotou o pecado e o inferno. Ele entende o nosso silêncio, porque também se calou para nos salvar. Oremos. Amado Pai Celestial, no silêncio das minhas dores, sei que tu estás presente para consolar e amparar. Protege-me de todos os males e guarda-me para a vida eterna. Em nome de Jesus, amém. Finalizo o programa desejando a todos uma abençoada semana.
a força e o poder ao Rei eterno, imortal, invisível, mas real, a Ele ministramos o louvor. Ao único que é digno de receber a honra e a glória, a força e o poder. Ao Rei eterno, imortal, invisível, mas real, a Ele ministramos o louvor.
mais seguros. Junto dele eu vou e pra sempre o seu nome eu honrarei. Este foi o programa Horinhas com Deus. Agradecemos a sua audiência e convidamos você a estar conosco no próximo programa. Que Deus o abençoe ricamente.